É Obrigado, descer na senhor. Santa Tecla, né? É, ali na Bento com a Santa Na Tecla. Bento com Santa Tecla, aqui no centro. Obrigado, senhor. Boa tarde. Tem que dizer, sabe por quê? Porque eu trabalho de tarde, eu nem sei o horário da manhã. Essa é a nossa segunda volta. Nem o cobrador não sabe, mas eu fico ciente. Vocês pagam lá por circular? Diz lá no nosso preço? É. Sabe? Mas dá pra te fazer o seguinte, sabe o telefone do consórcio? 0800, é de graça. Tu liga pra lá e eles te dizem, 0800 609 2999. Hã? Isso, daí eles te dizem qualquer horário do ano que tu já tá vendo. Tá na parada de ônibus aqui de frente ao loteiro. Isso mesmo. Tá? Muito obrigado, amigo. Um abraço. Bom trabalho. Tá.